a ação em si é espetacular, quer dizer, é um convívio com a natureza, com os colegas, uma boa interação entre colegas de áreas diferentes. Teve um papel muito importante no nosso projeto. Eles foram praticamente a empresa que contribuiu para que estivéssemos aqui hoje na Feira do Empreendedorismo da Juniors Achievement. Tiveram algumas dificuldades, nomeadamente na procura de equipamentos, na procura de tecnologia, e para isso, sem dúvida nenhuma, encontraram na Siemens o parceiro ideal. O facto de a gente estar a trabalhar e a aprender com os professores e a trabalhar com uma parceria com a Siemens e o apoio da Siemens, ainda muito melhor é, porque praticamente no mundo da automação é Siemens. Estamos aqui na ajuda de mãe, a convite da Siemens, que é uma parceira da Legião da Boa Vontade e que colaborou connosco com a doação de uma das unidades móveis. A empresa Siemens ajudou ReFood em vários níveis. O mais importante são colaboradores da empresa.